Fé, rapaziada! Salve, salve, rapazes! Vídeo de hoje pra vocês. Então, rapaziada, vídeo de hoje pra vocês aqui. Como vocês podem ver, o traje honrosa, mais um traje moda pra vocês, pro feminino, rapaziada. Lembrando, isso aqui é a máscara do Krampus. Lembrando disso, é a máscara do Krampus que faz esse traje aqui. Como vocês podem ver, né? Não sei se vocês acompanham também o canal do meu parceiro Evandro. Meu parceiro Evandro TV. Mas se vocês acompanham, vocês viram esse traje lá no canal dele, rapaziada. Mas de outro jeito, né? Com a calça 3 quartos, se eu não me engano, que ele fez. E uma com a calça normal, né? Eu já prefiro fazer com minha na canela. Ficar uma coisa mais tryhard, né, rapaziada? Minha na canela rosa. Lembrando, é a máscara do Krampus. E também a matriz, se eu não me engano, é a mesma. A matriz do modo criador, rapaziada. É a mesma matriz. Mas eu fiz no máscara do Krampus aqui. Eu fiz o vídeo do máscara do Krampus, que é a máscara que eu tenho, que eu acho mais fácil de fazer, né? Mas se vocês não souberem fazer com... Ou se vocês não têm máscara do Krampus... se vocês não tiverem, no caso, a máscara do Krampus, vem outro vídeo como faz no modo criador, rapaziada. Como faz o modo criador, mas a matriz é a mesma, praticamente, entendeu? Quase todas as matrizes são as mesmas. As mesmas, no caso, né? Então... Só isso que eu queria falar aqui no começo do vídeo, rapaziada. Se inscreve no canal do Evandro aí, vou deixar na descrição aí. Foi lá que eu vi esse traje aqui, no caso, a parte de cima do traje, né? Eu vi lá no canal dele. E vocês vão ter que ter o traje do paramédico, né, rapaziada? Que eu já fiz um vídeo, vou deixar o link do vídeo aí na descrição, né? De como pegar o traje do paramédico. Então, vamos lá pro vídeo. Então, rapaziada, vocês vão ter que ter o traje, né? Como eu já falei pra vocês. E vocês vão vir aqui no balcão, no feminino ainda. E vão salvar ele no primeiro slot, ó. Calma aí, deixa eu salvar ele aqui primeiro. Salva qualquer nome, não importa. Salva ele como um aqui. Cadê? Calma aí. Vou excluir esse aqui. Que eu tinha salvo, né? Vocês vão ver que esse traje aqui ele vai estar no 1 agora, rapaziada. Ó. Vai estar aqui número 1. Que vocês vão ter que ter ele pra fazer o bug. Então, ó. Como vocês podem ver aqui, dá pra, se vocês quiserem trocar, né? Mas aqui, ó. Tipo, trocar aqui. Dá pra trocar a calça do traje, ó. Se não dá pra botar macacão, né? Mas dá pra trocar a calça. Mas no caso eu vou querer fazer com minha canela rosa, né, rapaziada? Que é o melhor... Na minha opinião, né, vai ficar muito melhor. Então, vamos lá pro personagem masculino, rapaziada. Então, rapaziada, voltando aqui. Vou fazer o quê? Vou primeiro ali em calças. Seguindo masculino. Lembrando, tem que ter a máscara do Krampus. Se você não tiver, faça pelo modo... Se eu não me engano, é o modo criador, né? Eu não manjo de fazer muito, mas quem tem a máscara do Krampus faz do jeito que eu tô. Que é, eu acho que o modo criador, a maioria das matrizes é a mesma, entendeu, rapaziada? Então eu acho que essa matriz aqui do modo criador é a mesma matriz. É só vocês fazerem a mesma matriz do traje, né? Botar essas roupas aqui no masculino e fazer pelo modo criador normal, né? Eu não manjo muito, mas procurem aí como faz o modo criador em algum vídeo aí, entendeu, rapaziada? Vocês vão vir aqui em número 3. Bermudas e vão número 15. Oncinha vermelha. Boxer de oncinha vermelha. Eu não sei se vai ser o número 15 pra vocês, mas procurem pelo nome, entendeu, rapaziada? Que às vezes pode mudar, né? Número 3, meu aqui, número 3. Aqui, ó. 3 e o número 15, né? Que é oncinha vermelha. Tá, rapaziada. Vem aqui em camisas. Ó, vão em paletós e vão botar paletós número 2. E vão botar a número 42, rapaziada. O aberto rosa, no caso, pode mudar o número, entendeu? Mas procurem pelo aberto rosa. Vamos vir aqui, se eu não me engano, em... calma aí, deixa eu lembrar. Camiseta, se eu não me engano, né, rapaziada? Aqui, ó. Não, regatas, no caso. Número 38, regatas, pra mim é o número 38. Vou número 2, rapaziada. Acima da lei militar. Número 2. Botou ela. Vamos vir aqui, ó. Cadê? Vou em tênis primeiro. Tênis. Tênis de skate. E vamos botar o... black... calma aí, não. No caso... Calma aí, rapidão. É esse mesmo, é esse mesmo. O tênis de skate cinza, rapaziada. Vou botar o tênis de skate cinza. Botou o tênis de skate cinza. Vamos vir aqui em correntes. Vamos vir aqui, né? Nessa área aqui. Vão em correntes e vão botar número 7, rapaziada. Magnetic ouro. Botaram ela, vão ali em luvas.
vou na número 54, né? Que é a última luva, né? A luva de direção preta, rapaziada. Fez isso, vocês vão aqui em estilo, acessórios, máscaras e vão botar a máscara do Krampus. Tanto faz qual que vocês vão botar. É, lembrando, se forem fazer pelo modo credo, acho que vocês tem que ir em corrida e fazer uma corrida, depois excluir o personagem, bagulho, tipo assim, entendeu, rapaziada? Mas aqui eu tô usando máscara do Krampus. Então, botaram a máscara, rapaziada. Vocês vão ter que aqui, ó, cadê? O meu tá aqui, no caso, o meu desafio contra o relógio tá aqui. Mas não precisa, tipo, não importa o lugar que ele tá. Ele só tem que estar no mapa pra vocês. Tem que, só é até lá. Então eu vou dar um corte aqui. Quando eu tiver lá no desafio contra o relógio, eu volto com vocês, rapaziada. Então, rapaziada, chegando aqui. Cheguei no desafio contra o relógio. Ó, chegou aqui, rapaziada. É, eu já tinha botado mais pro Krampus, então. Vocês vão chegar aqui. Vão aqui. Setinha pra direita, Options, GT Online. E trocar personagem, rapaziada. E confirma o alerta que apareceu na tela. Vocês vão confirmar ou trocar. Aí, é, fizeram isso, rapaziada. Vocês vão ir pro personagem feminino de vocês, entendeu? Vão clicar no personagem feminino pra entrar no feminino. Esperar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Vai aparecer isso aqui, né? Vocês vão pro feminino, né, rapaziada? Ó. Carregar aqui. Vocês vão clicar pra entrar no feminino de vocês. Fez isso, vocês vão entrar na sessão normal, né, rapaziada? Então, quando entrar na sessão, eu volto com vocês. Então, rapaziada, vocês vão voltar na sessão desse jeito aqui, ó. Com a minha canela rosa e com um tênisinho ali preto com branco, né, rapaziada? E a luvinha, né? Fizeram isso, vocês vão em Options. Serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar. Aqui é missões coletivas, no caso, calma aí. Deixa eu lembrar onde fica. Aqui, ó. Missões competitiva. Tava certo. Vou na porco fardado, rapaziada. Vamos botar pra entrar no porco fardado. Vou botar pra entrar no porco fardado aqui, rapaziada. Vocês vão esperar entrar. Se você não conseguir entrar com ninguém na porco fardado, tranquilo, ó. Eu vou aqui, ó. Aperta a bolinha. Não achei ninguém, então aperta a bolinha pra entrar no porco fardado sozinho. Ou vocês esperam um pouco, ou vocês chamam algum amigo de vocês, entendeu, rapaziada? Mas se vocês entrar aqui no Porco Fardado, vocês vão aqui, ó, em roupa, vão botar a posse do jogador, entendeu? Se você entrar sozinho. Ou se você entrar com outra pessoa, no caso, né? Você vê se a pessoa tá com posse do jogador ali, entendeu, rapaziada? Porque tem que estar com o traje de posse do jogador. Então, ou você espera, ou espera alguém, se você entrar sozinho, ou se você entrar com outras pessoas, tem que ver se tá com posse do jogador. Ou chama meu amigo de vocês também, se vocês entrar sozinho, entendeu, rapaziada? Então, eu vou dar um corte aqui, se alguém entrar, eu vou tentar arrumar algum amigo meu pra entrar aqui pra me ajudar. Mas se eu não conseguir, eu vou esperar alguém entrar no Porco Fardado, rapaziada. Então, já volto com vocês. Então, rapaziada, tem dois moleques entrando aí, ó. Vamos botar pronto. Moleque fazendo traje também, no caso, ó. É a canela cinza. É. Esperar aí. Entrar, né, rapaziada? O amigo me mandou mensagem aqui, eu tinha pedido ajuda pra ele e os caras já tinham entrado. Vamos lá. Deixa eu fazer o que, ó. É atual, sim. Setinha pra direita, setinha pra esquerda. Olha o que vai acontecer, rapaziada. Vai acontecer isso aqui, ó. Cinturão apareceu ali. Vamos ver o traje do moleque, né? Vocês vão botar pronto, rapaziada. Botou pronto. Vocês vão fazer o que, ó. Você via que ficou até o crachá, né, rapaziada? Se vocês não gostarem do crachá, pode fazer esse traje aqui, no caso, com outro, né, rapaziada? Que é o com estetoscópio, acho que se fala, né? Aquele bagulho que fica no pescoço, né? Vocês podem ver, ficou desse jeito. Vocês vão fazer o que aqui, rapaziada? Ó, vocês vão aqui, ó. Fica olhando. Tá, abrir estilo, acessórios e botar aqui, ó. O respirador ou a escutar CD. Vou botar o respirador. Botou o respirador, rapaziada. Vocês vão abrir o celular, vão clicar aqui e vão sair de serviço. Sai de serviço? Vocês vão voltar na sessão, né, rapaziada? Então, quando eu voltar na sessão, quando eu tiver na sessão aí, eu volto com vocês. Então, rapaziada, voltando aqui, vocês vão cair desse jeito aqui na sessão, rapaziada. Aí vocês vão ali. No caso, eu nasci por aqui, né? Normalmente, quando o pessoal nasce por aqui, vocês vão vir aqui, rapaziada, na loja de roupa. Em qualquer loja de roupa, tanto faz, não importa. É, no caso aqui, a minha tá sem a minha... Eu mutei os caras aqui, os caras estavam falando. Não sei se é o áudio aí, não. Espero que, no caso, a minha loja de roupa tá sem a atendente aqui, né?
esperar aqui. Ela não. No caso aqui, eu tô esperando a Denise chegar aqui. A sessão tá meio bugada, tem bastante gente, tem 22 pessoas na sessão, então ela tá meio bugada, né? Espera aqui, ó. Apareceu. Rapaziada, é da sessão, não é do bug do traje, entendeu, rapaziada? Então fica tranquilo. Vocês vão vir aqui, vão aqui, capacete balístico e vão botar um preto, rapaziada. No caso, eu botei o balístico preto. Botei aqui, ó. O traje vai ficar desse jeito aqui, rapaziada, ó. Fica olhando. Ó, vai ficar desse jeito aqui, ó. Tem uns caras matando ali fora. É, tem um parceiro meu ali. Vamos salvar o traje aqui, né, rapaziada? Ó, já morri já. Ó, começou já. Relaxa que eu vou. Esses caras eu cuido daqui a pouco, rapaziada. Mas vamos lá. Vou falar outra loja de roupa ali. Não quero treta agora não. Daqui a pouco eu puxo uma treta com esse moleque aí. Vamos lá pra outra loja de roupa, né, rapaziada? Não vou deixar uns caras desse aí atrapalhar o vídeo. Meu parceiro tá indo atrás ali já. Então vou deixar meu parceiro atrás dos caras lá, né? Vou ali pra sua loja de roupa aqui do lado. Continuar. Rapaziada, fez isso, é só vocês salvarem, rapaziada. Só salvar o traje, né? Botou o capacete, é só salvar o traje. Sempre tem esses caras aí, né? Esses caras acham que é bonzão. É 27, rapaziada. Deve ter pena de matar esses caras, mas. Vamos lá. Sem corte, sem corte. Deu errado, vamos lá. Ó, se eu peguei, apertar quadrado e vão salvar em algum slot, rapaziada. Eu vou salvar nesse traje aqui, ó. No, em cima desse SP aqui. Um traje que eu tenho feito de zoeira, né? Com os parceiros do meu lado de São Paulo. Aqui, ó. Salva aqui como rosa. Salvou, rapaziada. O traje tá feito, então. Espero que tenham gostado do vídeo aí, rapaziada. Mais um trajão pra vocês aí. Se inscreva no canal, deixa o like, compartilha o vídeo. Se inscreva no canal Evandro TV, rapaziada. Eu vou deixar o link aí na descrição. Foi lá que eu vi o vídeo, eu só dei uma modificada no traje, né, rapaziada? Foi lá que eu vi o vídeo no canal do Evandro TV. Então espero que tenham gostado do vídeo aí. Então valeu, falou e fui!